Hello, babies. Muito prazer. Eu sou Grazi Faeli, sou fisioterapeuta especializada no tratamento de pacientes com paralisia facial. Atendo esses pacientes há mais de 7 anos com exclusividade, então só atendo pacientes que passaram por esse processo. Hoje eu tenho uma equipe com mais outras profissionais que também são especializadas no processo de atender com qualidade, especificidade, resultado e compaixão. Esses pacientes passam por um processo muito difícil. Sofrem muito, são negligenciados pela equipe médica e, infelizmente, por muitos profissionais de saúde. E a minha missão é fazer a diferença na vida desses pacientes, seja com os meus atendimentos ou através dos meus cursos, para ensinar profissionais a atenderem com qualidade. Então, aqui vai a minha aula sobre fisioterapia na fase crônica da paralisia facial. Muito obrigada, Rogério, pelo convite e vamos à aula. Bom, então vamos lá começar a aula de fisioterapia na fase crônica da paralisia facial. Eu primeiro queria começar com essas duas frases, que é o que vai direcionar o nosso tratamento. A primeira frase é do Sir Charles Bell, que foi quem descreveu a paralisia de Bell. Não o trajeto do nervo em si, mas a paralisia como um todo, a paralisia de Bell como um todo. E a função total do nervo facial. A expressão do facial do ser humano me fascina, porque serve ao prazer mais básico e bestial e participa da emoção mais forte e mais suave do espírito. Vendo essa foto minha com meu filho aqui, vocês conseguem ver o que eu estou sentindo? A gente não precisa falar nada, vocês conseguem ler a emoção do que a gente está trazendo. E outra frase que é importante é essa de um artigo do Bortolom: o reconhecimento do próprio rosto é crucial para o senso de identidade, para manter um sentido coerente de si próprio. A forma que nós nos identificamos é através do nosso rosto. Então, o paciente com paralisia facial deixa de se reconhecer, deixa de ter a sua identidade, tem dificuldade de enfrentar o mundo porque ele já não consegue se comunicar adequadamente. Não se reconhece mais. Então, a paralisia facial, apesar de ser uma lesão numa estrutura teoricamente pequena, que é o nervo facial, ela tem um impacto psicossocial gigantesco. Então, quando a gente trata um paciente com paralisia facial, a gente não trata somente músculos e o nervo facial. A gente vai tratar pessoas em todos os seus aspectos: físico, emocional, produtivo e de seus relacionamentos. Então, o que é a paralisia facial? Paralisia facial é a perda temporária ou permanente, e atenção ao ou permanente, dos movimentos da mímica facial em decorrência do acometimento do nervo facial. Então, o nervo facial, ele sai aqui da região da ponte e passa por todo o osso temporal, chegando à face, e aqui ele tem diversos ramos. Então, a região supranuclear, que está acima do núcleo, é onde recebe toda essa inervação que vem de regiões que não são somente corticais, mas subcorticais também. Além disso, a gente tem a região nuclear e a infranuclear, que é realmente o núcleo do nervo facial. Então, dependendo da localização, a lesão vai ser central ou periférica. Se ela for supranuclear, pegando fibras que chegam, que são aferentes ao núcleo facial, ela é uma lesão central. Agora, se for uma lesão especificamente do núcleo do nervo facial, ela é uma lesão central com características periféricas. E se for abaixo do núcleo do nervo facial, é uma paralisia facial periférica. Agora, essa paralisia, ela pode ser causada por diversas etiologias. Aqui nesse quadro tem mais de 30 etiologias. Elas podem ser virais, como a paralisia de Bell e a síndrome de Hansen-Hunt, pode ser bacteriana, pode ser traumática por uma fratura de osso temporal, congênita, e pode ter causas neurológicas, Guillain-Barré, AVC, esclerose múltipla ou neoplásicas, que vão acometer a região do nervo facial. Mas diferentes etiologias vão levar a diferentes questões. Lembrando que uma questão importantíssima: a paralisia facial em si, ela não é uma doença, ela é uma consequência. A doença são essas etiologias aqui, que têm como consequência uma paralisia facial periférica, por exemplo,
ou central, que é no caso das neurológicas, ok? Então, diferentes etiologias vão levar a consequências em diferentes localizações. Um AVC leva a uma lesão numa localização central e, como consequência, uma paralisia facial central. Já o vírus da herpes zóster vai levar a um acometimento do nervo facial na sua porção periférica, então, uma paralisia facial periférica. As diferentes etiologias também levam a grau de lesão diferente, ou seja, o quanto aquele nervo facial vai ser acometido. Um nervo facial que passou por um trauma do osso temporal, e o nervo facial passa dentro do osso temporal, ele com certeza vai ter uma lesão mais importante, vai ser mais comprometido do que uma paralisia de Bell. O mesmo acontece numa cirurgia para retirada de um neurinoma do nervo facial. A lesão é muito mais importante. Dessa forma, os prognósticos são diferentes. Quanto maior o grau da lesão, pior o prognóstico. E também diferentes etiologias levam a tratamentos imediatos diferentes. E aqui eu falo tratamento medicamentoso. Um paciente com paralisia de Bell ou síndrome de Hansen-Hunt vai tomar corticoide antiviral. Só que a paralisia de Bell, a quantidade de antiviral é menor do que na síndrome de Hansen-Hunt, que é pelo vírus da herpes zóster. Um trauma vai para um procedimento cirúrgico. Então, a etiologia também determina o tratamento imediato. Vamos lá, uma questão importantíssima. Eu falei hoje que a aula era sobre fisioterapia na paralisia facial crônica. E aí tem uma questão importantíssima para a gente ver. Quando a gente fala em crônica, estamos falando sobre tempo de lesão. Tempo de lesão é o tempo percorrido entre o evento e o momento em que estamos. Então, esse tempo pode ser fase aguda, subaguda, crônica. E no caso da paralisia facial, mais ou menos é esse tempo. Até um mês é fase aguda, de 1 a 3 meses subaguda e acima de 3 meses é fase crônica para a paralisia facial, ok? Só que são as fases da paralisia facial? É a mesma coisa que crônico e agudo? Não. Quando a gente fala de fases da paralisia facial, a gente fala de quadro clínico, que está relacionado ao tônus muscular, que pode ser uma hipotonia, uma normotonia, uma hipertonia com suas contraturas, força muscular, controle motor e seletividade de movimento. Então, o que que a gente tem de fases da paralisia? A gente pode ter uma fase flácida, uma fase de recuperação do movimento e uma fase de sequela. Tempo de lesão, fase aguda e crônica, é diferente de fase da paralisia. Elas podem estar mais ou menos relacionadas. Ah, numa fase aguda eu tenho flácido e numa fase crônica eu tenho sequela? Às vezes, mas não sempre, tá bom? Então vamos falar um pouquinho mais sobre isso. Na fase aguda, eu posso ter duas condições. O paciente tem uma paralisia facial por alguma etiologia e o quadro clínico dele é uma paralisia completa daquela região, seja central ou periférica, tá? Mas é uma paralisia completa. Vamos aqui começar a falar um pouquinho mais de periférica para a gente diferenciar e vocês conseguirem compreender um pouquinho melhor. Então, uma paralisia facial periférica. Teve uma lesão no momento agudo, o paciente está com uma paralisia completa de uma M-face. Não fecha o olho, não levanta a sobrancelha, não mexe nada da boca. Ele tem uma paralisia e está na fase flácida. Mas o paciente está na fase aguda e não perdeu todos os movimentos. Ele continua com alguns movimentos. Ele, apesar de estar na fase aguda, não passou pela fase flácida, ele se mantém na fase de recuperação do movimento. Ele não paralisou tudo, ele vai daqui recuperar o movimento. Ele não vai ter um momento que ele não vai ter movimento algum. Já no tempo crônico da paralisia facial, acima de 3 meses, a gente pode ter as três condições. Se uma lesão for extremamente grave, que mesmo com 3 meses ou acima, 6, 7, 8 meses, 1 ano, ele permanece sem movimento algum, ele continua fase flácida.
Se nesse período ele está recuperando os movimentos, mas ainda não apresenta nenhum sinal de fase de sequela, como contratura e sincinesia, ele está na fase de recuperação do movimento. Essa fase de recuperação do movimento, ela dura mais ou menos até uns 3, 4, 5 meses, tá? Depois disso, começa a aparecer a fase de sequelas. Vejam que na primeira, na lesão grave, eu tenho uma paralisia em fase flácida. Na segunda parte, eu tenho paresia, tanto porque o movimento está recuperando, quanto porque ele não consegue realizar os movimentos devido às sequelas. E aí eu tenho a fase de sequela. As duas são paresias, porque eu tenho uma perda parcial de movimento, só que na fase de recuperação do movimento ele ainda está ganhando, e na fase de sequela ele já há um comprometimento de contraturas e sincinesias. Vocês vão entender melhor sobre o que eu estou falando agora. Importante, a condução do tratamento não depende do tempo, ele depende da fase em que o paciente se encontra, seja flácida, de recuperação ou de sequela. Então vamos lá falar um pouquinho mais sobre as fases. Essas imagens são imagens retiradas da internet, tá? Então, na fase flácida que a gente está falando, ó, fases da paralisia estão relacionadas ao quadro clínico. A fase flácida, que é o que a gente mais conhece, a gente tem uma flacidez muscular, então é como se o rosto tivesse escorrido, assimetria com um tônus normal do lado em que não sofreu a lesão e uma hipotonia do lado que sofreu a lesão, diminuição das rugas, porque as rugas são consequência de tônus e contração muscular, diminuição do movimento do lado que sofreu a lesão. E aumento do movimento que a gente chama de hipercinesia do lado que não sofreu a lesão. Então, a gente pode ver nessa moça aqui que ao tentar sorrir, ela aumenta muito a contração do lado que não sofreu a lesão e não tem nada de movimento do lado que sofreu a lesão. O tempo vai passando, ele vai recuperando os movimentos e aí a gente tem a fase de recuperação do movimento, em que há o aumento de tônus, então o tônus que estava hipotônico vai subindo para se aproximar do normal, uma melhora da simetria, aparecimento de rugas, porque melhora o tônus e começa o movimento, e o aparecimento das expressões faciais. Por que que tem esse asterisco aqui? Porque nesta fase, a fase de recuperação do movimento, é o momento de maior atenção no nosso tratamento. Momento de maior atenção no tratamento é justamente quando o paciente está entrando na fase crônica, em torno de 3, 4 meses. Por quê? É neste momento que começam a aparecer os primeiros sinais da fase de sequela. É aqui que a gente tem que começar. Na verdade, o nosso pensamento para evitar as sequelas é desde lá do começo, tá? Mas é aqui que a gente tem que ter a maior atenção para evitar a sobrecarga muscular, fadiga que vai levar às sequelas. E aqui é uma paciente com sequelas. O que que são essas sequelas? Aumento do tônus. Então, veja, o tônus começou baixo, foi próximo do normal e passou do ponto. Aumento do tônus, novamente assimetria. Enquanto na fase flácida o rosto estava escorrido, na fase de sequelas o rosto subiu. Então, ele mudou de posição. Enquanto ele estava para baixo, ele subiu. Aumento das rugas, a gente vê ó, mais ruga do que do lado que não teve a lesão. Contraturas musculares, dores e sincinesias, que são contrações involuntárias durante um movimento voluntário. Então, por exemplo, nesse caso, ela estava tentando sorrir, e na hora de sorrir, que é o movimento voluntário dela, a gente tem ó, contração de platisma, que é esse músculo aqui. Tem um pouco do outro lado, tem, mas olha a proporção que toma do lado que não teve a lesão. Ou seja, ele contraiu-se involuntariamente, não foi ela que provocou, isso foi sem controle dela e teve uma consequência que foi puxar o sorriso dela para baixo. O mesmo acontece aqui na região do olho. Ela sorriu, o olho realmente fecha um pouquinho, mas não tanto. Olha aqui o mento dela.
Na hora de sorrir, nós não contraímos o mento, mas no caso dela, está contraindo o mento também, atrapalhando o movimento. Então, o que que determina a fase em que o paciente se encontra? Primeiro, grau da lesão. Quanto pior a lesão, mais chance vai ter do paciente chegar numa fase de sequela, tá bom? Tratamento imediato. Quanto mais cedo o tratamento medicamentoso e médico, melhor. E qual é a dosagem e tempo de utilização do medicamento? Se ele foi correto ou não. Isso interfere demais no prognóstico e que fase que ele vai chegar. A reabilitação, ou seja, o que nós fazemos influi demais em como vai ser esse processo de evolução do paciente e o próprio comportamento do paciente. Então, se o paciente é aquele paciente que faz muito esforço, que faz muita careta, aí ele vai ter muito mais chance de ter sequelas do que o que não faz. E o tempo, claro, o tempo interfere em alguns casos, sim. Quando uma lesão ela é menor, o tempo vai levá-lo da flácida para a recuperação. E pode chegar ou não a uma fase de sequela, dependendo do grau da lesão. E qual é o nosso papel como fisioterapeutas? Primeiro, orientação e educação do paciente, sempre em todas as fases. Orientação sobre o que é doença, sobre a evolução, sobre o que não se deve fazer e sobre o que se deve fazer. Direcionamento das contrações musculares. Nós não vamos favorecer a contração, nós vamos direcionar. A contração dos músculos do rosto é automática, nós não precisamos pensar. Então, a gente vai favorecer o direcionamento através de microexpressões, mimetização das emoções, propriocepção, facilitando uma plasticidade positiva e evitando a fadiga. As sequelas, contraturas, dores e sinestesias. Tem pacientes que terão sequelas, mas nós podemos minimizá-las. Qual o resultado esperado quando a gente trata um paciente com paralisia facial? Independente da fase que ele está, independente de quanto tempo ele teve a lesão. Simetria, tanto no repouso quanto no movimento, e harmonia, tanto no repouso quanto no movimento. A harmonia e simetria facial facilita o contato com o próximo e traz uma percepção de maior identidade com si próprio. E aí tem uma questão importantíssima. A nossa atuação como fisioterapeuta pode levar ou uma plasticidade positiva ou uma plasticidade mal adaptativa. O que significa uma plasticidade mal adaptativa? Uma plasticidade neuronal que vai levar a consequências negativas. Então, como plasticidade positiva, o que a gente quer? Melhor recuperação funcional possível. Não necessariamente a gente vai conseguir chegar no 100%, porque depende do grau da lesão. Mas a melhor recuperação funcional possível dentro da lesão dele e melhora da qualidade de vida, sem dúvida. Esse é o nosso foco maior. E o que que é uma plasticidade mal adaptativa? Maiores sequelas e maior impacto socioeconômico emocional. Nós, dependendo da nossa atuação, infelizmente, podemos facilitar as sequelas. Essas aqui são as abordagens que levam a uma plasticidade mal adaptativa. O que que eu tenho para levar a plasticidade mal adaptativa? O uso do gelo. Gelo diminui vascularização, gera dor, leva a contração em massa, diminui condução nervosa, favorecendo uma contração em bloco sem ser seletiva. Você leva a diminuição da manutenção da saúde muscular, porque você diminui a vascularização, e pior, você atrapalha a regeneração nervosa, porque você diminui a condução nervosa. Segundo, estimulação elétrica. Fez, tens. Com caneta, eletroacupuntura, todos eles vão levar a mais aderência, fadiga muscular, alteração do controle motor e pior, favorecimento do crescimento longitudinal do axônio. Teoricamente, isso não é bom? Na face, não. Por quê? Crescimento longitudinal do axônio significa que um axônio que foi lesionado cresce, passa pelo sítio da lesão e vai para qualquer lugar dentro do nervo facial. Lembra que ele é extremamente ramificado, os fascículos se cruzam o tempo todo. Crescimento longitudinal vai levar a essa alteração. O que a gente quer é que um axônio que está íntegro emita
brotamentos colaterais para inervar as fibras laterais próxima a ela para uma melhor contração muscular. Então, a gente não quer crescimento longitudinal. E a estimulação elétrica promove esse crescimento, levando às sincinesias. Carga máxima e força. Caretas, apertar o rosto, contrair com muita força. As nossas expressões não são assim. As nossas expressões são dadas por microexpressões. Quando a gente faz as caretas, a gente leva a contrações de músculos que não fazem parte do movimento normal. Por exemplo, se eu forçar o sorriso aqui, vocês vão ver que eu contraio o latíssimo, contraio o depressor do ângulo da boca, contraio a porção interna do orbicular do olho, elevador de asa do nariz e lábio superior. Sendo que o nosso sorriso é aqui. Isso daqui vai levar a um aprendizado de que o platisma também participa do sorriso. Lembra da paciente com fase de sequela que a gente viu o platisma entrando? Então, nada de careta, nada de carga máxima, nada de força, inclusive de alta repetição também. Chicletes. Chiclete vai fortalecer masseter. Masseter não é comprometido na paralisia facial, então não tem objetivo, além de levar à assimetria. Por mais que ele não veja o movimento, a informação está sendo mandada e vai levar a uma plasticidade mal adaptativa. Encher bexiga. Primeiro que já é muito difícil. Eu, por exemplo, não consigo encher bexiga. Segundo que é frustrante. E terceiro que você vai fortalecer bucinador, que é um músculo que lá para frente dá muito comprometimento e atrapalha. Uma sincinesia muito forte que vai prender a boca e atrapalhar o sorriso. Por último, protocolos. Não existe protocolo para tratamento da paralisia facial. Você tem que avaliar o paciente e aí tratar. A expressão emocional deve ser a motivação que será associada à obtenção da resposta motora, que é o nosso movimento. Então, a gente não foca em, ah, eu quero fazer a ruguinha do nariz. Mas espera, para que você quer fazer a ruguinha do nariz? Ah, só por fazer. Não, espera aí. O que que te atrapalha no seu dia a dia a paralisia? Assim você vai ter um resultado melhor, melhorando a queixa do paciente. E focar em movimento específico vai levar a mais erro de execução de movimento. O resultado, a aparência, o que aparece, a expressão, são consequências de respostas de estruturas internas. Lembra que eu falei que a ruga depende do tônus, depende da contração? Então, quando a gente vê um movimento, a gente tem que pensar o que está por trás. Qual aquele músculo que está ali? O que músculo interfere naquele músculo que está ali? E o que levou a isso? Então, quando a gente vai avaliar um movimento, a gente tem que pensar o que está interferindo naquele movimento. Aquele músculo responsável por aquele movimento tem capacidade de gerar força? Ou tem alguma coisa limitando? Ou mais, tem alguma coisa restringindo aquele movimento? Então, o que que é a capacidade de gerar força? De gerar movimento? Força muscular. Aquele músculo tem força para gerar aquele movimento? O que é a limitação do movimento? Aderências, encurtamentos. E o que que é a restrição? São as sincinesias, que é o que puxa no sentido contrário ou numa proporção. O nosso objetivo não é favorecer um movimento, o nosso objetivo é dar liberdade para o movimento automático acontecer, dar permissão para o movimento. Aqui uma informação super importante. É possível melhora da simetria e harmonia da face em qualquer momento da paralisia, tanto aguda quanto crônica, seja na fase flácida como na de sequelas. Um paciente chegou para você com 30 anos de lesão, é possível melhorar. Vai chegar no 100%? Não, mas melhora com tratamento, com qualidade, é possível sim. Quais são os objetivos do paciente que chega para você na fase flácida? Então, se aqui a gente está falando de fase crônica, ele está com mais de 3 meses de lesão, é um quadro com uma lesão grave e ainda está flácido. Primeiro de tudo, orientação e educação do paciente. Ele tem que ser orientado sobre o que está acontecendo com ele. Segundo, aumentar a simetria facial no repouso. Esse paciente tem uma hipersinesia do lado que não teve a lesão e uma diminuição da atividade muscular, uma flacidez do lado que teve a lesão. Então, a gente tem que
diminuir essa contração do lado sem a lesão e favorecer, porque até o lado que tem um aumento da contração vai alongar a fibra muscular e dificultar qualquer coisa que tenha para aparecer ali, esse alongamento das fibras vai atrapalhar. Direcionar as contrações musculares na face afetada. Por quê? O que acontece? Por mais de 3 meses contraindo somente um lado da face, há uma alteração do controle motor. É como se realmente as estruturas corticais e subcorticais deixassem de mandar informação para a face afetada. Então, a gente tem um trabalho de reeducação para começar a transferir novamente esse controle motor, porque pode ser que, mesmo ele estando em fase flácida, tenha algum sinal elétrico passando por aquele nervo facial que não está sendo utilizado. Importantíssimo, diminuir aderências e encurtamentos musculares. 3 meses, pelo menos, sem movimentar aquele rosto, vai ter aderência entre fibras, entre pele e fáscia, entre fáscia e fibras musculares. Vai ter encurtamento muscular, encurtamento de pele. Então, a gente tem que diminuir essas limitações para facilitar a liberdade de movimento. Manutenção da saúde muscular e ocular. Esse olho pode não estar fechando, mesmo depois de 3 meses. A gente tem que avaliar e orientar muito bem esse paciente com relação ao fechamento. E auxiliar na decisão dos próximos passos. Se o paciente foi muito grave, a gente vai fazer um tratamento inicial para ver se realmente ele não tem nada de movimento, mas dependendo do tempo, a gente tem que avaliar se vai fazer uma aplicação da toxina do outro lado para tentar ver se tem alguma coisa da face afetada ou vai, se vai para passos de cirurgia reparadora. Já o paciente que está na fase de recuperação do movimento, lembra que eu falei que a partir de 3, 4 meses é uma fase crítica? Esse paciente é o que a gente tem que ter mais cuidado. Esse paciente aqui é um paciente que é um cristal, o rosto dele é um cristal. Por mais que a gente tenha vontade de trazer a recuperação 100%, a gente tem que tirar o pé. Focar na adequação e equilíbrio e ficar muito atenta à fadiga, sobrecarga, início de contraturas, início de sincinesias. Porque se a gente pega isso nesse momento e a lesão não foi tão intensa, a gente consegue ajustar com a terapia com especializada, ajusta isso para que as sequelas não fiquem tão graves. Agora, se a gente vai acelerar para correr, para chegar ao 100% e não presta atenção nisso, nesse momento a gente favorece mais ainda as sincinesias que podem acontecer. E mesmo se for um paciente grave que você já sabe que vai ficar com sequelas, você consegue modular isso muito melhor. E na fase de sequela, quais são os nossos objetivos? Aumentar a simetria no repouso e durante os movimentos de harmonia, porque lembra que agora esse rosto está com um tônus mais alto e a gente precisa diminuir esse tônus, deixar esse músculo com menor contração para possibilitar movimento, porque se ele está em contração o tempo todo, ele também não tem movimento. Diminuir dores, esses pacientes normalmente sentem dores no rosto, diminuição das contraturas musculares, como eu acabei de falar. Tudo do lado que sofreu a lesão. Reprogramar o controle motor. Aqui é o tchan. Só a massagem, só a liberação vai fazer com que as sincinesias diminuam? Não. Precisa realmente reprogramar o controle motor para direcionar a contração. Onde que eu tenho que ativar e onde que eu tenho que relaxar. Mais uma vez, orientação e educação do paciente sempre. Aumentar a atividade muscular dentro do padrão normal do movimento. Aquela paciente que fez aqui, ó, fez exercício e sorriso o tempo todo, mesmo no sorriso do lado que não teve a lesão, ela vai sorrir aqui, ó. E a gente tem que fazer essa nova reeducação para que o sorriso seja harmônico, natural, não um sorriso pensado. E permissão do movimento normal. Atenção! Estar na fase de sequela não significa que esse paciente permanecerá com as mesmas sequelas. Quando a gente está na fase, desde o começo, mas principalmente na fase de sequela, a gente tem que pensar muito nisso, ó. Equilíbrio entre músculos dilatadores e constritores. Se a gente for olhar aqui essa imagem, olha quantos músculos dilatadores nós temos na região da boca.
E veja que a gente tem um músculo constritor só que vai fechar. Então, fazer esse equilíbrio muscular para que o paciente consiga sorrir e falar, vai ver que nessa fase. Uma questão importante do sorriso, mas esse paciente também tem dificuldade para falar. Ele tem dificuldade de falar a letra P, a letra B, para bochechar. Na hora de comer a comida, não porque está flácido, mas porque a alma ali permanece aqui e ela começa a escorrer pelo canto da boca. Então, esse equilíbrio muscular entre dilatadores e constritores é muito importante. E aí, finalizando, o que que a gente trabalha na reabilitação, no tratamento da paralisia facial? A gente trabalha com contrações musculares seletivas, isolamento das contrações musculares, propriocepção, direcionamento da contração, inibição voluntária de músculos com sincinesia, técnicas de relaxamento, mobilização de pele, face e músculo, calor superficial, alongamentos, massagens e o biofeedback, que é o feedback da percepção do próprio corpo, que pode ser por informação visual, proprioceptiva, comando verbal ou biofeedback. Então, a gente vai combinar tudo isso de acordo com o que o paciente está apresentando, de acordo com a queixa, o movimento que a gente tem de objetivo, vai combinar para chegar na maior simetria, na maior harmonia, mas principalmente com que esse paciente se sinta bem consigo mesmo. Apesar da paralisia facial, para que ele consiga rir livremente, sorrir livremente, como eu falo, liberar o sorriso, para que ele tenha uma vida mais feliz. Esse paciente sofre demais. Então, nós, como fisioterapeutas de qualidade, temos que trazer essa consciência para o nosso tratamento, porque a gente tem sim o poder de fazer a diferença, tanto negativamente quanto positivamente para esse paciente. E aqui eu deixo o meu convite para vocês. Esse é o meu curso de tratamento da paralisia facial para fisioterapeuta e fonoaudiólogo. Essas duas profissões, elas trabalham sim com paralisia facial. Então, é um curso voltado para profissionais que eu faço passo a passo de todo o tratamento. Vou falar sobre toda a biomecânica, musculatura facial. Trago para vocês como vocês vão se tornar profissionais que conseguem atender qualquer tipo de paciente em qualquer fase. Tem mais de 60 mobilizações, exercícios, alongamentos, orientações para os pacientes. Então, deixo aqui o meu convite para vocês me seguirem no paralisiafacial.grazifaeli e conversarem comigo lá, porque lá todo dia eu falo sobre paralisia facial, dou dicas, falo com os pacientes, faço lives com pacientes, tiro dúvidas de profissionais. Então, encontro vocês lá. Rogério, mais uma vez, muito obrigada. Um beijo e vejo vocês no Instagram.